Bom dia, galera. Tô descendo aqui para entrar no mato e só pego uma imagem para vocês aqui de alguns animais. Tô indo aqui, tô seguindo em direção à selva. A selva de sal. Ô, gente, olha que coisa mais linda do mundo. E aí, companheiros, aqui é o Galo Cinza. Eu fiz esse canal para compartilhar com vocês os belos animais no seu habitat natural. O nome do canal é Nosso Mato. Se você gostou desse vídeo e quer ver outros iguais ou até melhores, se inscreva no canal e deixa seu like para ajudar o canal a crescer. Tchau, obrigado!